Título 8. Do Juiz do Ministério Público, do Acusado e Defensor, dos Assistentes e Auxiliares da Justiça. Capítulo 1. Do Juiz. Artigo 251. Ao juiz incumbirá prover a regularidade do processo e manter a ordem no curso dos respectivos atos, podendo para tal fim requisitar a força pública. Artigo 252. O juiz não poderá exercer jurisdição no processo em que, 1. Um, tiver funcionado seu cônjuge ou parente, consanguíneo ou afim, em linha reta ou colateral até o terceiro grau, inclusive como defensor ou advogado, órgão do Ministério Público, autoridade policial, auxiliado à justiça ou perito. 2. Ele próprio houver desempenhado qualquer dessas funções ou servido como testemunha. 3. Tiver funcionado como juiz de outra instância, pronunciando-se de fato ou de direito sobre a questão. 4. Ele próprio ou seu cônjuge ou parente, consanguíneo ou afim, em linha reta ou colateral, até o terceiro grau, inclusive, for parte ou diretamente interessado no feito. Artigo 253. Nos juízos coletivos não poderão servir no mesmo processo os juízes que forem entre si parentes, consanguíneos ou afins, em linha reta ou colateral, até o terceiro grau, inclusive. Artigo 254. O juiz dá-se-á por suspeito e, se não o fizer, poderá ser recusado por qualquer das partes. 1. Um, se for amigo íntimo ou inimigo capital de qualquer deles. 2. Se ele, seu cônjuge, ascendente ou descendente, estiver respondendo a pro processo por fato análogo sobre cujo caráter criminoso haja controvérsia. 3. Se ele, seu cônjuge ou parente consanguíneo afim, até o terceiro grau, inclusive, sustentar a demanda ou responder... A processo que tenha de ser julgado por qualquer das partes. 4. Se tiver aconselhado qualquer das partes. 5. Se for credor ou devedor, tutor ou curador de qualquer das partes. 6. Se for sócio, acionista ou administrador de sociedade interessada no processo. Artigo 255. O impedimento ou suspeição decorrente de parentesco por afinidade cessará pela dissolução do casamento que lhe tiver dado causa, salvo sobrevindo descendentes. Mas, ainda que dissolvido o casamento sem descendentes, não funcionará como o juiz o sogro, o padrasto, o cunhado, o genro ou o enteado de quem for parte no processo. Artigo 256. A suspeição não poderá ser declarada nem reconhecida quando a parte injuriar o juiz ou de propósito der motivo para criá-la. Capítulo 2. Do Ministério Público. Artigo 257. Ao Ministério Público cabe. 1. Um, promover privativamente a ação penal pública na forma estabelecida neste código. E 2. Fiscalizar a execução da lei. Artigo 258. Os órgãos do Ministério Público não funcionarão nos processos em que o juiz ou qualquer das partes for seu cônjuge ou parente com sanguíneo afim, em linha reta ou colateral, até o terceiro grau, inclusive, e a eles se estendem, no que lhes for aplicável, as prescrições relativas à suspeição e aos impedimentos dos juízes. Capítulo 3 do acusado e seu defensor. Artigo 259. A impossibilidade de identificação do acusado com o seu verdadeiro nome ou outros qualificativos não retardará a ação penal quando certa identidade física, a qualquer tempo no curso do processo, do julgamento ou da execução da sentença, se for descoberta sua qualificação, face à retificação por termo nos autos, sem prejuízo da validade dos atos precedentes. Artigo 260. Se o acusado não atender à intimação para o interrogatório, reconhecimento ou qualquer outro ato que sem ele não possa ser realizado, a autoridade poderá mandar conduzi-lo à sua presença. Parágrafo único. O mandado conterá, além da ordem de condução, os requisitos mencionados no artigo 352, no que lhe for aplicável. Artigo 261. Nenhum acusado, ainda que ausente ou foragido, será processado ou julgado sem defensor. Parágrafo único. A defesa técnica, a defesa técnica quando realizada, por defensor público ou do ativo, será sempre exercida através de manifestação fundamentada. Artigo 262. Ao acusado menor, dá-se-á curador. Artigo 263. Se o acusado não tiver, se ele nomeado defensor pelo juiz, é salvado o seu direito de, a todo tempo, nomear outro de sua confiança ou a si mesmo defender-se, caso tenha habilitação. Parágrafo único, o acusado que não for pobre será obrigado a pagar os honorários do defensor dativo arbitrados pelo juiz. Artigo 264, salvo motivo relevante, os advogados solicitadores serão obrigados, sob pena de multa de 100 a 500 mil réis, a prestar seu patrocínio aos acusados quando nomeados pelo juiz. Artigo 265, o defensor não poderá abandonar o processo senão por motivo imperioso, Comunicado previamente o juiz, sob pena de multa de 10 a 100 salários mínimos, sem prejuízo das demais sanções cabíveis. Parágrafo 1 A audiência poderá ser adiada se, por motivo justificado, o defensor não puder comparecer. Parágrafo 2º. Incumbe ao defensor provar o impedimento até a abertura da audiência, não fazendo, o juiz não determinará o adiamento de ato algum do processo, devendo nomear defensor substituto, ainda que provisoriamente ou só para o efeito do ato. Artigo 266. A constituição de defensor independerá de instrumento de mandato se o acusado o indicar por ocasião do interrogatório. Artigo 267. Nos termos do artigo 252, não funcionarão como defensores os parentes do juiz. Capítulo 4. Dos assistentes. Artigo 268. Em todos os termos da ação pública, poderá intervir como assistente do Ministério Público o ofendido ou seu representante legal ou, na falta, Qualquer das pessoas mencionadas no artigo 31. Artigo 269. O assistente será admitido enquanto não passar em julgado a sentença e receberá a causa no estado em que se achar. Artigo 270. O correu, no mesmo processo, não poderá intervir como assistente do Ministério Público. Artigo 271. Ao assistente será permitido propor meios de prova, requerer perguntas às testemunhas, aditar o libelo e os articulados Participar do debate oral e arrazoar os recursos interpostos pelo Ministério Público ou por ele próprio nos casos dos artigos 584, parágrafo 1 e 598. Parágrafo primeiro. O juiz, ouvido no Ministério Público, decidirá acerca da realização das provas propostas pelo assistente. Parágrafo 2. O processo prosseguirá independentemente de nova intimação do assistente, quando este intimado deixar de comparecer a qualquer dos atos da instrução ou do julgamento. Sem motivo de força maior devidamente comprovado. Artigo 272. O Ministério Público será ouvido previamente sobre a admissão do assistente. Artigo 273. Do despacho que admitir ou não o assistente não caberá recurso, devendo entretanto de constar dos autos, o pedido e a decisão. Capítulo 5. Dos funcionários da Justiça. Artigo 274. As prescrições sobre suspeição dos juízes estendem-se aos eventuários e funcionários da justiça no que lhes for aplicável. Capítulo 6. Dos peritos e intérpretes. Artigo 275. O perito, ainda quando não oficial, estará sujeito à disciplina judiciária. Artigo 276. As partes não intervirão na nomeação do perito. Artigo 277. O perito nomeado pela autoridade será obrigado a aceitar o encargo sob pena de multa de 100 a 500 mil réis salvo excusa atendível. Parágrafo único. Incorrerá no mesmo, na mesma multa o perito que, sem justa causa, aprovada imediatamente, a. Deixar de acudir à intimação ou ao chamado da autoridade, b. Não comparecer no dia e local designados para exame, c. Não der o laudo ou concorrer para que a perícia não seja feita nos prazos estabelecidos. Artigo 278. Nos casos de não comparecimento do perito, sem justa causa, a autoridade poderá determinar a sua condução. Artigo 279. Não poderão ser peritos 1. Um, os que estiverem sujeitos à interdição de direito mencionada nos incisos 1 e 4 do artigo 69 do Código Penal. 2. Os que tiverem prestado depoimento no processo ou opinado anteriormente sobre o objeto da perícia. 3. Os analfabetos e os menores de 21 anos. Artigo 280. É extensível aos peritos no que lhes for aplicável. O disposto sobre suspeição dos juízes. Artigo 281. Os, os intérpretes são, para todos os efeitos, equiparados aos peritos.